Meus amores, estou indo no supermercado agora fazer compras. Não vai ser muita compra, né? Porque a gente tá sem grana. E eu vou tentar mostrar tudo pra vocês lá. Não esqueça do like de vocês, se inscrever aqui no canal que não for inscrita. E vamos pro vídeo, né? Comecei comprando milho. É isso mesmo, fui comprar milho, compramos 50 milhos por 20 reais. Mas eu acho que moça embananou lá e botou mais, viu? Não sei. Aí a minha sogra tá ali descascando pra cozinhar e tô indo agora pro supermercado. Está chovendo, apesar que parou agora, mas tá tudo molhado ainda. Mas vamos lá, né? Aqui, gente, o milho que a gente acabou de chegar, a gente comprou. Tem um monte de casca aqui já. E ó, o milho que ela tá descascando pra cozinhar. E hoje é dia 12, dia dos namorados e dia de Santo Antônio, né? Dia do santo casamenteiro. Olha, quem quer casar hoje, vamos lá, né? Tu quer casar, é? Quero. Mas não é o primeiro? Quero. Meu bem, pegou o carrinho já. A gente vai fazer as compras aqui no supermercado do bairro hoje, porque a gente vai comprar pouca coisa. Olha, gente, esse feijão tá barato, ó, 4 reais. Qualquer feijão, 4 reais. Vou fazer de tudo para não mostrar as marcas. Monta de arroz. Feijão preto tá R$4,85. Não gosto não, feijão preto. Açúcar tá R$2,19. O valor da cesta básica tá R$80. É pouca coisa. Flocão coringa tá R$1,30. Tem outra aqui, ó, R$1, mas a gente pega da outra mesmo. Será que é a maracá? Tem a parte das verduras. Cebola. Fazer que nem a Claudinha. Cebola seca, R$3,25. Um beijo, meu amor. Gosto tanto quando ela fala isso sobre cebola seca. Estou bonitinho. Aqui, ó. Verduras. Abobrinha, ó. Nunca comi abobrinha. Um dia eu levo pra ver se é bom. Inhame, R$2,60. Batata, R$2,45. Vou pegar um de inhame. Macaxeira bem baratinha, gente, ó. Vou tá pegando a sacola. Fechou. Ovos. Vou pegar ovos. Ó, gente, a uva tá baratinha. Vou pegar uma uva. Ó. R$1,32. Muito de uva. Ó, gente, como a gente conhece que o inhame tá bom. A gente fura, se ele tiver branquinho, ele tá bom. O quilo tá R$3, bem baratinho. R$1,81 a uva. Ó, batata doce, lembro logo da minha amiga Rosa. Um beijo, Rosa. Batata doce, ela ama batata também. Maçã, abacaxi. Esse ovo aqui é 12 ovos só, R$4. E aquele ali, 30 ovos por R$8. Gente, acabei de chegar do supermercado. Tô com o ouvido doendo, ó. Está inchado aqui. Aqui tá mais gordinho. Por causa de uma liga que eu coloquei. Por causa de uma liga que eu coloquei aqui no dente. Uma liga não, um botão, que ela falou que era um botão. Não sei se dá pra ver, ó. Aqui. Eu vou botar pela parte de fora do dente e pela parte de dentro. Quando meu aparelho é rosa. Isso tá doendo, viu? Tá doendo que é uma beleza. Aí eu tô esperando minha sogra terminar de ralar o milho ali, para eu poder mostrar pra vocês as compras que a gente fez, né? Como eu disse, as compras diminuiu muito porque a gente estamos sem grana. Botei as marcas pra baixo porque, como vocês sabem, né? Tá dando direitos autorais. Tem coisas que não dá pra virar pra baixo, né? Porque a marca é de todo lado, mas eu virei a metade, mais do que a metade, né? Então aqui tem inhame, ó.
inhame. Eu acho que o quilo tava R$2,50, eu acho, se eu não me engano. Uma caixa de bombom que meu amor comprou pra mim, Dia dos Namorados, meu My Love. Bombom é da Garoto, tá? 2 sazon. Legal. E tem 2 sazon de carne e um de feijão que meu comprou. Colocaram feijão. Primeira vez que eu comprei, nunca tinha comprado feijão não. Aqui atrás, 2 macarrão, espaguete e um macarrão parafuso Brandini. A gente diminuiu muito no macarrão. Aqui uma farinha de trigo Dona Benta, 3 Coloral. Aqui tem 8 pacotes de fubá coringa, 2 molhos de tomate quero, 3 miojos de galinha caipira da Maggi, 2 margarinas Primor e um caldo quinó de galinha que vem com 6. Também é da Maggi. Aqui tem 2 açúcar, 2 biscoitinhos aqui, ó. Chocolate com morango e um de chocolate, um pra mim e pra amor. Eu não compro muito biscoito porque aqui vende, tá? Uma goiabada que meu bem comprou. Que, deixa eu tapar aqui. Que a uva que eu mostrei lá a vocês, ó. Tava R$3, aqui foi R$1,81. Um creme dental Sorriso. Um leite da marca Julieta. 4 feijão. E 4 arroz. Aqui tem mais algumas coisinhas. É horrível mostrar as coisas com a marca virada. Aqui tem 2 óleos, um desinfetante cheirosinho, água sanitária Bilux, uma Troia. Aqui tem um sabão azul IP, que eu vou fazer uma receitinha. Uma acetona. 3 sabonetes Rexona branco, 4 barbeador da Gillette. E um iogurte da marca Mu. É bem gostoso ele. Pronto, essa parte aqui, ó, eu vou guardar. E eu vou mostrar outra parte pra vocês, tá? Que é a parte das carnes e material de limpeza ficou aqui embaixo. Então, gente, fica assim, ó. Essa parte aqui é flocão, feijão, miojo, coloral. Ali em cima é o restante das coisas. Coloquei. Tem 2 macarrão lá por trás. Aqui as partes as coisinhas de metade, né? Aqui as coisas de metade. Metade de feijão, metade de tudo aqui. Metadezinhas. Aqui é batata palha, 400 gramas. Aí fica, ó, assim. Coloquei mais esses 2 óleos aqui, ó, porque tava com espaço aqui, eu vou utilizar aqui. E aqui, ó, gente, a gente comprou 2 papéis higiênicos da marca Charme. Ele é 30 metros. E comprou esse aqui 60 metros, que é Mili. Comprei 4 sabão em pó da marca Urca. Nunca usei dele, vou testar agora. E comprei 2 steak de frango e 2 hambúrguer Tony. Uma caixa de ovos. Sendo que um ovo estourou quando eu vinha. Estourou o ovo. É o ó, né? Comprei 10 e 18 de peixe cavalinha. Amo peixe cavalinha, gente. Aí comprei salsicha perdigão. Comprei 4,45. 4,54 de salame perdigão também. Mortadela, né? Perdigão. E 23,89 de bife patinho. Que não, patinho. E essas foram as minhas compras, gente. Aqui é o restante, né? Entre material de limpeza e as carnes. Aquela parte ali eu já tinha mostrado já. Agora eu vou guardar e volto pra mostrar a vocês onde eu guardo, tá? Mas, gente, vocês acreditam que eu esqueci de comprar a galinha? O óbvio, tem que voltar lá pra comprar. Aqui, ó, no congelador coloquei o peixe, a salsicha e o bife. E aqui na porta do congelador botei os 2 hambúrguer e os 2 steak. Gente, coloquei o ovo no depósito, ó. Vou colocar na geladeira assim, porque estavam quebrados, né? Eu deixo na bandeja mesmo, mas tava quebrado. Peguei no flagra, não foi? Já tacou os bombons, mostra. Mostra. Cadê, ó? Caixinha de bombom aberta. Dá um oi pra menina. E oi. Vai pra cá. Que cara de... Você tá roubando bombom.
fácil. Gente, pra vocês verem que realmente rende. Vocês lembram daquele detergente que eu fiz, ó? Lembra aquele detergente, gente? Ainda é dele, ó. Ainda tem aqui. Acho que dá pra encher mais de uma garrafinha de detergente ainda. E realmente rende. E ele fica muito bom, viu? Vou agitar aqui pra vocês verem que ele ainda tá espumando. Ó, gente, com duas balançadas que eu dei, ó. Tá vendo? Tem vídeo aí no canal. Eu vou deixar o link no final do vídeo, tá? O link dele. Gente, é aqui que eu guardo o material de limpeza, ó. Detergente, sabão, sabonete, bombril. Aqui tem uma cortina que eu comprei para colocar no banheiro, mas ainda não coloquei. Tinha 2 creme dental, eu comprei mais um do grandão. Papel higiênico que a gente usa, né? Pronto, é que fica aqui na caixa, fica essa caixinha aqui, essa caixinha tem tampa. Aí aqui na porta do banheiro, que já fica mais fácil pra gente pegar, né? Enquanto eu ainda não compro uma caixa bonita, vai essa feinha mesmo. Pronto, gente, tá aqui a tampinha da caixa. Essa é uma caixa veio com capacete de novo. Vou colocar mais um papel aqui, porque tava sobrando ali, só um no pacote, né? Vou colocar mais um papel aqui, porque só ia ficar um lá no pacote. E esses papel aqui eu coloco em cima da geladeira, gente. Em cima da geladeira não deixo quase nada, só o liquidificador e os papéis higiênicos. E aqui na gaveta da geladeira eu coloco o inhame, que tem verdura, tem coentro aqui em cima guardado. A fogueira tá a todo vapor, gente. Fogueira que a minha sogra fez, bem grandona. Ó. Ali a da mulher, pequenininha, é o fumaceiro. Misericórdia. As roupas ficam logo fedendo. Ó. Fogueira de Santo Antônio. Linda, maravilhosa. Debaixo de chuva ela pega, não pega com uma beleza. E o santo é fraco, né? Aqui tem milho cozinhando, ó. Tem a zoadinha que vocês estavam ouvindo. Aqui uma panelada de canja. Canjinha que eu fiz. Então, gente, vim mostrar pra vocês o valor da nota fiscal da nossa compra, ó. Que enorme. A nota fiscal foi gigante. Comprei só em supermercado, tá? No supermercado aqui do bairro, porque tá praticamente o mesmo valor do supermercado atacadão, que eu sempre faço no atacadão, né? Aí eu comprei aqui mesmo no bairro, no Total Giro. A minha compra desse valor aqui, ó, R$212,39. Sem o milho. O milho foi R$20, 50 espigas de milho grande. Então com o milho deu R$232,39. Então vocês acharam barato minha compra? E aí, gente, vocês acharam que eu comprei muita coisa? Que eu diminui muito as compras, né? Por causa que, como eu expliquei, né? A gente tava sem din-din. Mas é assim mesmo, né, gente? Dia de festa teve sorteio no supermercado, mas eu perdi. Sorteio só foi para quem fez as compras mais cedo. E eu fiz as compras já hoje à noite já. E eu acho que talvez eu vá pro show, comeu bem, lá no Rio Largo, aqui na minha cidade, né? Lá no Rio Largo, que é o interior daqui, pertinho daqui. Acho que daqui pro Rio Largo é uns 20 minutos de moto. Mais ou menos isso, 20 minutos, 15 de moto, né? Aí eu não sei se a gente vai porque está chovendo bastante, como sempre, né? Época de São João sempre chove, né? Mas eu não sei se a gente vai não. E, gente, nosso vídeo de hoje foi esse. Gostaria de mandar um beijo para o meu amigo Adilson e sua esposa, que gosta do meu tchau. E um super beijo para vocês. Beijo para o Adilson. Beijo para a esposa. Beijinhos da Fábio. Tchau!